Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Eu sou Zilene Gonçalves, canal Artesanato Arte e Foco. E hoje quero mostrar para vocês como fazer este lindo sapinho que é multiusos. Dá para você usar como porta-vinho, suporte para celular ou apenas para decorar o gramado do seu jardim. Este artesanato é feito com garrafa PET, ferro de construção, tecido e cimento. Ao fazer uma peça dessa, você estará poupando o meio ambiente desses materiais poluentes e ainda poderá ganhar um dinheirinho com isso. Além do mais, artesanato é uma ótima terapia. Para fazer o corpo do nosso sapo, Estou usando uma garrafa PET dessas de 2 litros. Amassei a garrafa e agora vou envolver a garrafa com tecido encharcado na nata de cimento. Estou usando a manga de uma blusa encharcada na nata de cimento para envolver a garrafa. Mas se você preferir, poderá envolver a garrafa com tiras de tecido. Encharcados de cimento. Aí você vai enrolando as tiras de tecido até envolver a garrafa completamente. Vou dobrando algumas tiras de tecido e encaixando sobre a garrafa para fazer o volume da barriguinha. Vou amarrando com a fita para que o tecido fique bem firme no lugar. Vou enrolando essa fita. Até envolver completamente a garrafa. Em seguida, faço uma massa mole usando duas medidas de cimento, uma de areia fina peneirada e uma de argamassa. Cubro a peça com uma camada dessa massa e, para fazer a cabeça, vou usar tiras de tecido encharcadas na nata de cimento. Vou enrolando tiras de tecido para dar o volume da cabeça e deixo a peça secar à sombra. Ganhei um pedaço de treliça de aproximadamente um metro de tamanho. Então, com uma serrinha, cortei os ferros para poder fazer as pernas e os braços do meu sapinho. Cortei esse pedaço de ferro para as pernas. Ele mede aproximadamente 50 centímetros. Dobrei o ferro ao meio para encaixá-lo ao corpo. Depois dobrei pela metade cada uma das partes na posição das juntas. Quero meu sapinho com as pernas para cima, com o joelho dobrado. Para os braços, cortei um pedaço de ferro de aproximadamente 40 centímetros. E dobrei também na posição das juntas. Encaixo as pernas e os braços ao corpo, amarro bem firme com arame e vou enrolando tiras de tecido encharcadas na nata de cimento para dar volume. Vou enrolando as tiras de tecido até ficar na grossura dos braços e pernas. Este sapinho vai ficar show de bola! Imagina só ele deitado em um jardim, numa grama bem verdinha, com as roupinhas se destacando, parecendo um homenzinho. <laughs> um charme. Neste momento, já vou testar para ver se a garrafa encaixa bem. Porque depois que esse tecido com cimento secar, a peça vai ficar dura e não tem mais como mexer na posição das pernas. Agora que a peça secou, espalhe uma camada de massa para cobrir todo esse tecido do corpo. Deixo a peça secar para poder fazer a modelagem. Depois que a peça secar, cubro com outra camada de massa e já vou alisando com um pincel umedecido. Para fazer os pés e as mãos, Vou usar um pedaço de tela de antena parabólica. Cortei os pedaços de tela em formato de triângulo, encaixo na posição dos pés e das mãos e dobro na posição, amarro bem firme e preencho com massa. Depois que secar, vou fazendo cobrinhas de massa e encaixando por cima para ser os dedinhos. Vou fazendo cobrinhas de massa. Encaixando na posição dos dedinhos e aliso com pincel umedecido para dar uma suavizada. Gostei de fazer esse sapinho nessa posição, porque assim dá para colocar ele deitado, com uma garrafa na boca sobre o gramado do jardim, como um sapinho cachaceiro, é <laughs> ou então dá para colocar ele na posição sentado. Com um livro na mão ou com um celular. Gosto de artesanato assim, multiuso. Olha que fofura! Já fiz todos os dedinhos dos pés e das mãos. Coloco um pouco mais de massa para dar uma engrossada nessas pernas. E para fazer as bochechas, faço duas bolinhas de massa, encaixo na posição das bochechas e vou alisando com a ponta dos dedos. Para dar uma suavizada, vou espalhando a massa com a ponta dos dedos e modelando o formato do rostinho. Quero ele bem bochechudinho. Com um palitinho, faço os furos das narinas. Para fazer a boca, faço uma cobrinha grossa de massa, encaixo na posição da boca e corto com uma espátula. E vou abrindo a massa com a ponta dos dedos, retirando as quinas e já modelando no formato da boca. E deixo também a abertura para encaixar a garrafa. Para fazer os olhos, faço duas bolas de massa, encaixo na posição e vou alisando com a ponta dos dedos para dar uma suavizada. Depois que secar, pinto os olhos e coloco dois pontinhos brancos para dar brilho cortei dois pedaços de calça jeans da barra da calça jeans de aproximadamente 10 centímetros encharco ele na nata de cimento passo um pouco dessa massa na perna do sapinho encaixo o tecido por cima e vou chumbando com massa assim a calça fica bem natural. Quero mandar um grande abraço para minha amiga Fátima dos Anjos, canal Reciclarte. Ela é muito criativa. Ama fazer sapinhos, inclusive o sapinho porta vinho foi ideia dela. <laughs> para fazer o cinto do sapinho, Cortei uma tira de tecido, encharquei na nata de cimento, dobrei ao meio e encaixei na cintura, na posição do cinto. Dá para você fazer os detalhes da roupa com a própria massa, mas usando tecido a peça fica mais realista. Passei o um impermeabilizante e dei duas demãos de tinta branca para a cor fixar bem. Pintei o meu sapinho de verde, o cinto pintei de preto, a camisa de azul e, para fazer essa cor bonita da calça, misturei um pouco de amarelo ocre com o marrom. Pintei dentro da boca com um tom bem escuro, pintei os olhos de preto e coloquei três pontinhos brancos para dar brilho. Passei um pouco de verde claro sobre os dedos e os lábios para dar uma iluminada. Finalize com verniz de sua preferência. Olha que lindeza, gente. Eu amei esse trabalho. Olha como ele fica uma fofura, sentado. Até parece que está lendo no celular, todo intelectual. Dá para usar também para guardar a Bíblia. Ou usar ele deitado com a garrafa na boca. Grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.